When tomorrow comes, I'll be on my own, feeling frightened of the things that I don't know. When tomorrow comes, tomorrow comes, when tomorrow comes. And though the road is long, I look up to the sky, and in the dark I found lost hope that I won't fly. And I sing along, I sing along, and I sing along. Gente, eu já cheguei aqui, eu também já tomei café, mas eu esqueci de gravar pra vocês. Aqui é uma verdurinha pra me fazer o arroz, eu vou fazer um arroz refogado com batata, com vagem e também com cenoura, tá? Aqui também tem algumas verdurinhas que meu pai comprou. E eu também já coloquei aí no fogo o feijão e também a carne, tá bom? Então, o almoço já tá começando aí a ser feito. E aqui no sítio é muito bom, porque, por exemplo, esse alface e também o coentro, eles plantam mesmo, são eles que plantam, então é muito, muito bom e bem fresquinho. Meu pai comprou cenoura, cebola, coentro, chuchu, tomate, também umas batatas. Então, eu vou ver o que eu vou fazer e mostro pra vocês. Eu decidi também cozinhar esses dois ovos aí, então eu já coloquei a água no fogo. Ela não tá aquecida ainda, mas eu já vou colocar o ovo assim mesmo e já vai dando aquecida no ovo. Eu vi que tinha sobrado um pouquinho de cuscuz, então eu resolvi fazer uma farofinha de cuscuz. E aí eu cortei essas verdurinhas, tá bom? Que é a cebola, também um pouquinho de tomate e um pouquinho de coentro. Eu só vou levar ali no fogo pra dar uma assadinha. E depois é só misturar com o cuscuz mesmo, é bem, bem fácil. Eu vou mostrar aí um pouquinho pra vocês. Mas é muito, muito fácil mesmo, tá? É só pra não perder o restinho de cuscuz que tinha ali. Ficou pronta, gente, aqui essa verdurinha. Eu só vou, deixar pra misturar o cuscuz aqui. Só na hora que a gente for almoçar mesmo. E agora eu vou fazer o arroz. Agora eu tô preparando aqui um arroz refogado, tá? Com aquelas verdurinhas que eu já mostrei pra vocês, que é a batata, a vagem e também a cenoura. Eu só vou deixar dar uma fritadinha aqui, depois eu vou colocar o arroz, um pouquinho de sal e água, normal, tá bom? Só que dessa vez eu tô fazendo refogado. Gente, aqui tá o arroz e eu acrescentei sazon. Na minha casa eu não uso muito sazon, na verdade eu quase não uso, mas como aqui na casa da minha mãe, eles gostam de comer as coisas com sazon, então eu coloquei. Por isso que ele tá amarelo desse jeito, tá vendo? Mas ele vai ficar bem refogadinho e depois eu mostro como foi que ficou pra vocês. Eu separei aqui ó, algumas coisinhas que é pra salada. Esse aqui é um pepino japonês, que ele é muito, muito gostoso e ele é fininho. Meus ovos já cozinharam, eu deixei aqui reservado, que eu acho que eu vou colocar em cima da farofinha de cuscuz. Tem cebola, tomate, coentro e também tem esse alface, que eu vou fazer uma saladinha de alface. E aqui eu deixei alguns limões, que vou fazer um mousse de limão. E aqui tem uma caixinha de leite condensado e uma de creme de leite. Decidi fazer um suco também, que tem umas goiabas se perdendo. Já coloquei aqui, só falta passar. Já terminei aqui a salada também. Ó, ficou linda. E eu sempre faço assim quando eu tô aqui. Então, ficou bem, bem bonito. Eu gostei. E eu só vou passar o suco também pra colocar um pouquinho de leite, porque eu gosto de suco de goiaba com leite. Depois disso, eu vou fazer o mousse. E o mousse, gente, eu não vou mostrar pra vocês, mas é só o suco de limão. E você mistura no liquidificador o creme de leite e o leite condensado. Pronto, coloca na geladeira e já tá ótimo pra comer, tá bom? Fiz aqui o suco, já tá pronto. Eu vou colocar também na geladeira. E eu tinha pegado vários limões, mas eu não vou usar isso tudo, não. Terminei aqui os mousses, também coloquei umas raspinhas de limão em cima, só não coloquei nesse porque a minha irmã não gosta muito, mas agora eu vou levar pra geladeira e mais tarde é só comer, né?
Bom, gente, o almoço ficou assim: o arroz, eu não fiz macarrão, feijão, carne cozida. Eu também fiz a farofinha de cuscuz, coloquei uns ovos. Aqui ficou a salada e aqui também tem um pouquinho de farinha. Então, o almoço vai ser esse. Também tem o suco, só que eu só vou tirar o suco na hora que a gente for comer mesmo. E a mesa ficou assim, é uma mesa grande, que tem só um prato, um copo também, e do lado tem um garfo ou uma colher, coisa bem simples. Aqui é chocolate com trigo, um bolo bem mesclado, que eu não sei como é que se chama, mas eu sei que é de chocolate com trigo. Aí minha tia fez, a gente comprou. Eu comprei também isso daqui, ó. Tá? Deixa eu focar aqui. Que é pra fazer tipo cobertura de bolo, aí eu vou cobrir esse bolo. E também vou ver se dá pra colocar esse coco ralado aqui, ó, por cima. Tá? É uma coisa bem simples mesmo, é só pra gente cantar parabéns pra ele. When tomorrow comes, I'll be on my own, feeling frightened of the things that I don't know. When tomorrow comes, tomorrow comes, when tomorrow comes. And though the road is long, I look up to the sky, and in the dark I found lost hope that I won't fly. And I sing along, and I sing along. Everybody gets high sometimes, you know. What else can we do when we're feeling low? So take a deep breath and let it go. You shouldn't be drowning on your own. And if you feel you're sinking, I will jump right over into cold, cold water for you. Although time may take us into different places, I will still be patient with you. And I want you to know, I won't let go, I won't let go. Get lost sometimes, you know. It's how we learn and it's how we grow. I wanna lay with you till I'm old. I wanna lay with you till I'm old. You shouldn't be fighting on your own. Bom, gente, eu já fui na casa da minha avó, já voltei, eu trabalhei também. Agora já é por volta de meio-dia. E acho que vai almoçar lá de novo. Então eu vou voltar pra lá de novo, a gente vai almoçar. E depois eu vou trabalhar novamente. Então não tem muito o que mostrar, né? Porque eu não vou estar mostrando também as pessoas e tudo mais, porque nem todo mundo gosta de aparecer. Mas eu vou filmando pra vocês, assim, mais mesmo que eu tô fazendo. Só não vou mostrar as pessoas. And I hope you know, acabei de chegar aqui na casa da minha mãe, que eu vim da casa da minha avó, e eu ganhei um mini cacto. Ai, gente, é lindo, super, super, super lindo. E vou levar pra casa, né? Gente, depois de ter trabalhado à tarde e tudo mais, eu fui pra minha casa. Eu tava tão cansada que eu esqueci de gravar mais um pouco pra vocês, porque eu tinha trabalhado muito no domingo. E aí, eu só fiquei assistindo o vídeo, depois eu fui fazer a janta
E aí a gente dormiu. Então, meu fim de semana foi isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, não esqueça de clicar em gostei e de se inscrever no canal, tá bom? Um super beijo e até o próximo vídeo.